con relazione, come ha detto Massimo nella sua relazione dell'altro giorno, leggendo in contrappunto i due concetti di egemonia e gruppi subalterni, sembrano condividere alcuni aspetti formali che qui mi limito semplicemente a indicare. Agora eu vou passar a parte da minha fala, a questão da relação entre hegemonia e subalterno. Um trajeto para a leitura de Lacan e Wolff e também para reler a Gramsci poderia ser o da impostação genealógica que move explicitamente o trabalho dos dois primeiros sobre o conceito de hegemonia e implicitamente as observações feitas por Gramsci sobre as margens da história. Ou seja, e também sobre os grupos subalternos. Confrontiamo due passi. Il primo tratto dal quaderno 25, già ampiamente citato negli interventi di questi giorni, il secondo, da Hegemony and Social Strategy. Scrive Gramsci, la storia dei gruppi sociali subalterni è necessariamente disgregata ed episodica. Ogni traccia di iniziativa autonoma da parte dei gruppi subalterni dovrebbe essere di valore inestimabile per lo storico integrale. Fine della citazione. Per studiare i gruppi subalterni occorre dunque una trasformazione della storiografia classica, ovvero, scrive ancora Gramsci, della concezione storico-politica, scolastica e accademica, per cui è reale e degno solo quel modo o quel movimento che è consapevole al 100% e che anzi determinato da un piano minutamente tracciato in antecedenza o che corrisponde, cioè lo stesso, alla teoria astratta. Confrontemos duas passagens. A primeira do caderno 25, já amplamente citado aqui nas intervenções desses dias, e o segundo do livro Hegemony. Escreve Gramsci. A história dos grupos sociais subalternos é necessariamente desregrada e episódica. Cada traço de iniciativa autônoma da parte dos grupos subalternos deveria ser de valor inestimável para o historiador integral. Para estudar os grupos subalternos é preciso, portanto, uma transformação da historiografia clássica. E, continua Gramsci, da concepção histórico-política, escolar e acadêmica, para a qual é real e digno apenas aquele argumento, o movimento que é consciente 100% e que é, dessa forma, determinado por um plano minuciosamente traçado em antecedência, com antecedência, e que corresponde a uma teoria abstrata. Leggiamo ora Lacan e Wolff. Essi scrivono: il concetto di egemonia non è emerso per definire un nuovo tipo di relazione nella sua identità specifica, ma per colmare lo iato apertosi nella catena della necessità storica. Egemonia alluderà a una totalità assente e ai diversi tentativi di ricomposizione e riarticolazione che, oltrepassando questa assenza originaria, hanno permesso alle lotte di ricevere un senso e alle forze storiche di dotarsi di piena positività. I contesti nei quali il concetto apparirà saranno quelli della faglia, in senso geologico, di una fenditura o di una crepa che si sarà dovuto colmare, di una contingenza che si sarà dovuto superare. L'egemonia non sarà il dispiegamento maestoso di un'identità, ma la risposta a una crisi. Fine della citazione. Vamos ler então Lacan e Wolff. Citação: o conceito de hegemonia, escreve, não surge para definir um novo tipo de relação na sua identidade específica, mas para preencher um hiato aberto na cadeia da necessidade histórica. Hegemonia aludirá a uma totalidade ausente e às diversas tentativas de recomposição e rearticulação que, ultrapassando essa ausência originária, permitiram as lutas
de adquirir um sentido e as forças históricas de dotar-se de plena positividade. Os contextos nos quais o conceito vai aparecer serão aqueles de uma falha, no sentido geológico, de uma fenda, de uma rachadura, que será preciso preencher, de uma contingência que será preciso superar. A hegemonia não será um salto majestoso de uma identidade, mas a resposta a uma crise. Em entrambi casi, subalterni ed egemonia, si tratta di tracciare, per usare i termini di Lacroix e Mouffe, l'emergenza e le vie di fuga di un concetto che non può essere supposto come dotato sin dall'inizio di una piena positività. È un compito teorico e politico che è necessario ricominciare ogni volta dal capo, senza per questo rinunziare alla ricchezza dell'eredità gramsciana. Obrigado. Obrigado, grazie. Não preciso bater palma de novo. E em ambos os casos, subalternos e hegemonia, se trata de traçar, para usar o termo de Lacan e Mouffe, a emergência e os pontos de fuga de um conceito que não pode ser suposto como dotado desde o início de uma plena positividade. É uma tarefa teórica e política para a qual é necessário recomeçar toda a volta do início, sem com isso renunciar à riqueza da herança gramsciana. Terminada então a exposição do professor Fortunato Cacciatore e a tradução consecutiva da Daniela, aos quais agradeço, passemos agora à segunda parte dessa mesa, na qual abriremos a palavra ao público. Eu só solicito a gentileza de que aqueles que fizerem uso da palavra se atenham ao tempo de 3 minutos. Nós, por uma questão de organização, eu vou dividir os blocos aqui em 3 perguntas. Ok? Estudante da Faculdade de Educação da UFSC,
e membro do NUFIP. Primeiro, entrando um pouco na provocação feita pelo professor Carlos Nelson, né, quase que a título de um pupilo que tenta cometer uma ousadia em relação ao mestre, né, o professor Carlos Nelson é um dos principais responsáveis pelo fato de Gramsci ter chegado a nós. Mas me parece que quando o Gramsci fala da guerra de posição, me parece que ele não diz que a guerra de movimentos está completamente superada pela guerra de posição, mas sim que a guerra de movimento deixa de ser toda a guerra e passa a ser parte da guerra, mas não está completamente superada. Nesse sentido, nos faria ter que pensar uma forma de articulação entre as duas formas de fazer luta. E do ponto de vista do conceito de revolução permanente, me parece que ele diz que o conceito estaria superado para as sociedades que ele chama de coloniais ou semicoloniais, né? E, de certo modo, traduzindo para termos, digamos, marxistas mais clássicos, né, estaria restrita a sociedades mais atrasadas ou sociedades que não teriam passado ainda por um aprofundamento da etapa democrática, etc. Ou seja, estaria superado sim para as sociedades que ele chama de ocidentais, mas não também nesse sentido superado de todo. E pensando e traduzindo esse debate para a questão de se pensar uma revolução a partir das classes subalternas, me parece muito complicado pensar a revolução a partir das classes subalternas somente em termos de guerra de posição, porque não só não temos exemplos históricos de revoluções populares, sejam vitoriosas ou derrotadas, que não tivessem vivenciado períodos significativos de guerra de movimento, né, de insurgência, de forte mobilização popular, mas também porque me parece que a guerra de movimento é necessária para o processo de ruptura e superação, ou seja, pensar a transformação de uma qualitativa, de uma forma de sociedade em outra, superação do capitalismo pelo socialismo, etc., me parece que passa necessariamente por uma perspectiva de ruptura. E aí, nesse caso, a guerra de movimento também teria que ser pensada articuladamente em relação à guerra de posição. Eu tinha uma questão para o professor Cacciatore, né, mas eu acho que não deve dar mais tempo. Né? Não seria tão rápido. Bom, meu nome é Neto Azevedo, eu sou do NUFIP, a qual o Rodrigo também faz parte, da Universidade Federal Fluminense. E a minha questão é uma questão para a mesa, mas com uma certa divisão que eu acho que de determinada maneira se complementa as duas questões. A primeira, meu querido Carlos Nelson, sobre o caráter necessariamente seletivo da revolução passiva. Seletivo no sentido da burguesia, de ceder às reformas que lhe convém, que lhe permitam uma nova acomodação, e em contrapartida, seletivo no sentido do proletariado, das classes subalternas, no sentido de pleitear e conseguir reformas estruturais. E a complementação disso, ele que vive na Itália de Berlusconi, a Cacciatore, no sentido de que o quanto o neoliberalismo consegue fazer ou travestir contra-reformas como parecendo reformas. Eram essas as duas questões. Máximo Modanese. Para uma reflexão para dialogar com Carlos. Eu tenho a sensação, e vou um pouco, não resulta provocador, que o que define la revolución pasiva es el elemento no pasivo, no el elemento de la revolución. Es decir, es una afirmación en donde hay una apariencia, una realidad. Es donde Gramsci insiste que lo que parece una revolución es en el fondo pasivo.
lo cual remite a su concepto de praxis, centro y corazón, digamos, de un planteamiento. Perdón. Soy italiano, necesito gesticular. Y entonces eso me lleva a pensar, digo, entiendo que no forzosamente estoy apegándome a los cuadernos, pero creo que si vamos a necesitar ese concepto para hacer el tipo de análisis que tú propones, es decir, desagregar, entender los procesos políticos, históricos, brasileños en ese caso, en cualquier país, necesitamos tener una categoría que no se diluye, no se dilata excesivamente, que es un poco el problema que he percibido desde la mesa de la mañana hasta hoy. ¿Hasta dónde podemos hablar de revoluciones pasivas? Bueno, sigo. Si estamos en ese sentido, creo que el problema es un problema de forma. La pregunta no es cuánto revolucionario es el proceso. Damos por hecho que hay una apariencia revolucionaria, entonces hay un conjunto de transformaciones, sin duda progresistas, aparentemente progresistas. Creo que el problema no está ahí. El problema es cómo y quiénes hacen el proceso. O sea, pasivo, cómo se produce la pasividad, cómo se genera la construcción de la pasividad. O sea, la pasividad es el elemento que creo que preocupa a Gramsci. Y la idea de revolución es una idea de forma y no de contenido. La palabra revolución obviamente es, tiene por lo menos dos grandes aspectos. La revolución es un proceso, es un proyecto, ¿no? De transformaciones concretas, pero sobre todo en ese sentido es algo encarnado, es la irrupción de las masas organizadas, no disorgánicas, no esporádicas. Entonces yo creo que habría que desplazar la noción a un terreno de la acción, de la agencia, de la praxis, y preguntarnos sobre quiénes y cómo. Y ahí creo que la misma revisión de la historia brasileña, yo diría, sin duda la revolución de 30, el barquismo, porque hay una construcción de pasividad. Yo no creo que la dictadura brasileña pueda ser líder en esa clave, porque es por definición pasiva. Es decir, no es una construcción de una pasividad enmascarada, no hay simulación, no hay, digamos, manipulación que promueve una posibilidad, digamos, de una apariencia de actividad, de acción, y una pasividad en el fondo. Si lo que Gramsci señala es lo pasivo, y dice, ojo, que ahí no estamos viendo la dimensión pasiva. Entonces yo diría la dictadura militar, yo la diría como que no cabría dentro de esa, porque es pasiva por definición, es una operación reaccionaria que no pretende simular la participación y la irrupción de las masas. Lo que me preguntaría es sobre la actualidad. En ese sentido, yo estoy un poco invirtiendo la análisis que tú estás haciendo, porque creo que hoy probablemente hay como una pretensión de participación. Creo que América Latina hoy nos ofrece una serie de casos que bien pueden ser leídos como revolución pasiva. No sé si, no quiero meterme en lo de Brasil, por obvias razones diplomáticas, pero diría Bolivia, Ecuador, Venezuela. Yo creo que ahí sí habría que preguntarnos sobre la revolución pasiva, asumiendo que hay transformación, revolución. El punto es cómo, quiénes, qué procesos sociales se dan. Por lo tanto, hay revolución en el sentido profundo marxista de la palabra, como praxis, como apropiación de procesos políticos, como transformaciones que son, digamos, que no solo son dados de revoluciones estructurales, sino tienen una dimensión subjetiva mundial. Andrea Cator. Io parlo italiano, perché non oso. Allora, la bella relazione di Carlos Nelson Coutinho mi suggerisce una riflessione sul tema della rivoluzione e sul manifesto comunista del Partito Comunista di Marx ed Engels del 1848. Lì c'è l'elogio, tra virgolette, della borghesia come classe rivoluzionaria. È un dato strutturale del modo di produzione capitalistico rivoluzionare continuamente il modo materiale di produrre, perché è la
essenza stessa di esso, conquistare e ottenere illimitatamente plus valore, sempre di più. Quindi occorre nel manifesto la borghesia è dipinta, rappresentata come una classe rivoluzionaria a differenza delle classi dominanti precedenti. Questa classe ha bisogno di rivoluzionarie, ma al tempo stesso ha bisogno di mantenere il dominio. Complexo. Complexo no, Não, va bene, faço uma tentativa. D'accordo. A fala do Carlos Nelson sugere uma reflexão sobre a revolução. No Manifesto Comunista de Marx e Engels, de 1848, se lê a ideia de que a burguesia é uma classe revolucionária, ou foi uma classe revolucionária. Isso como um dado estrutural. A essência do movimento dessa classe é a conquistar ilimitadamente a mais-valia. Então, diferentemente das outras classes dominantes, é uma classe que revoluciona, mas ao mesmo tempo mantém o domínio, a existência de classes. Né? Cioè, deve revolucionare continuamente la società per ottenere sempre maggior plusvalore. E al tempo stesso, dato che il suo rapporto è un rapporto di dominio di classe, deve mantenere i rapporti sociali sotto il proprio dominio. In questo senso è sempre funzionale alla borghesia la rivoluzione passiva, una rivoluzione del modo di produrre, una rivoluzione nella struttura economica, nella organizzazione dell'economia. L'americanismo sotto questo è stato questo, ma al tempo stesso deve mantenere un dominio di classe, deve cioè incorporare l'antitesi, renderla incapace di reagire, spuntarle, toglierle le unghie, la capacità di colpire, di graffiare. È quello che Gramsci attribuisce ideologicamente al ruolo di Benedetto Croce nella storia d'Italia e nella storia d'Europa. È una storia in cui è stata cancellata la storia delle classi antagoniste o anche subalterne, l'altra storia, la storia. E quindi è solo la storia dei dominanti, della borghesia in ascesa. Diciamo, io spero che si comprenda un po' un italiano. Na medida in cui a classe, a borghesia deve sempre ao mesmo tempo accumular, extrair a mais-valia. A forma com a qual ela revoluciona, a forma como ela deve sempre revolucionar, é ao mesmo tempo uma maneira de manter as relações sociais, de manter o seu domínio. Então, é sempre funcional a burguesia a revolução passiva. Seja a revolução no modo de produzir, na economia, o americanismo, a revolução passiva é uma forma da burguesia incorporar a antítese, tornando os antagonistas incapazes de reagir, desempoderando as forças antagônicas. E é justamente nesse sentido que Gramsci faz a crítica à concepção de história de Croce. Porque na concepção histórica de Croce, os antagônicos, a antítese é cancelada, ela é anulada dentro do protagonismo histórico. Benissimo. In questo senso è rivoluzione senza rivoluzione, cioè rivoluzione della organizzazione dell'economia e anche della società, evitando che ci sia poi una rivoluzione sociale e politica. E questa è, diciamo, credo che questo mi ha suggerito molto questa riflessione, l'ultima parte
della relazione di Coutinho quando ci ha detto che il neoliberismo non è una rivoluzione passiva, ma una controriforma, perché il neoliberismo non è stato un processo di trasformazione del modo materiale di produrre, strutturale rispetto a questo, è stato semplicemente nella storia concreta di esso degli ultimi 20 anni, è stato il modo in cui si è riusciti a togliere alla classe operaria, ai suoi alleati, alle masse popolari nell'Occidente quello che avevano conquistato negli anni di lotte sociali e politiche precedenti. Nesse sentido, a Revolução Burguesa é sempre uma revolução sem revolução, né? Pode ser uma revolução da ordem econômica, mas ela não é uma revolução da ordem social e política. E a última parte da fala do Carlos Nelson Coutinho me suscitou uma reflexão. Carlos diz que o neoliberalismo é uma contra-reforma e não uma revolução passiva, na medida em que foi um processo de mudança, transformação do modo de produção, mas foram 20 anos de retirada de direitos das classes oprimidas que haviam sido adquiridos nos anos de luta precedentes. Se possibile, una domanda a Fortunato. La sua relazione è affascinante, ma mi sembra che sia un rovesciamento radicale anche di un punto di vista gramsciano, di egemonia. Forse ho capito male, ma il problema che sorge è come si costituisce il soggetto che è portatore di questa universalità egemonica. Questo soggetto è continuamente mobile nelle frontiere mobili della guerra di posizione e quindi mi sembra di capire anche estremamente indefinito e anche non portatore di un cielo, per cui il progetto egemonico, politico, culturale, economico si costituisce come? Abbiamo nel momento in cui viene cancellata l'identità, l'identità è in continuo processo in costruzione, non capisco come si possa poi tenere egemonia. Però qui è A Cattori disse que achou fascinante a exposição do Cacciatore, mas se pergunta se não existe uma subversão radical do ponto de vista gramsciano contida nas ideias apresentadas. E a questão dele é como se constitui um sujeito universal hegemônico, um sujeito revolucionário, se consideramos esse sujeito como móvel em fronteiras que também são móveis da guerra de posição, um sujeito indefinido. E dessa maneira, como se constrói um projeto alternativo, revolucionário, se você não tem uma identidade que você pode contornar, né? Ou se você prevê pensar a identidade desse sujeito revolucionário como uma identidade cancelada. Antes de passar a palavra ao professor Fortunato Cacciatore, só gostaria de esclarecer que um tempo maior foi concedido ao André Cattoni devido à necessidade de tradução. Allora, provo a rispondere ovviamente molto molto in breve, dicendo soltanto
alla domanda di Rodrigo, che è molto molto generale ed è, non riguarda direttamente la relazione. Io provo a rispondere in questo modo, e cioè che insomma, certo Berlusconi è un grande problema, insomma, è una rovina, è stato una rovina e continua.